Oi, gente, tudo bem? Iniciando mais um vídeo de rotina saudável por aqui. E vocês já sabem que é aquele estilo de vídeo que eu compartilho um pouquinho das minhas refeições. Sempre rola uma receitinha prática também. A gente troca várias dicas aqui embaixo nos comentários. E assim a gente vai se motivando nesse estilo de vida mais leve, saudável e feliz. E aí, gente, o meu dia sempre começa entre 6 e 7 horas. Depende dos compromissos que eu tenho no dia. E aí hoje eu acordei umas 6h15. A primeira coisa que eu faço assim que eu acordo é tomar água, bastante água. Porque eu acordo com muita sede. Eu já deixo a garrafinha do lado ali da minha cama, sabe? E aí depois disso tomo o shot matinal. Tem vários vídeos aqui no canal que eu falo um pouquinho sobre shot. Vou deixar alguns linkados aqui no box de informações. Mas é aquele concentrado de ingredientes naturais, possui vários benefícios, propriedades antioxidantes, anti-inflamatórias, enfim, para começar o dia mesmo ingerindo bastante nutriente. E aí os meus treinos são divididos em musculação, funcional e corrida. Um dia na semana eu faço só corrida. E hoje é dia de corrida. Então, de pré-treino, eu vou tomar um pouco de suco integral de uva. E aí, já vou descer, fazer o treino na esteira mesmo. Bom, e é isso. Vou mostrando tudo pra vocês, vou gravar até o final do dia. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, se você se inspira de alguma forma assistindo aqui a minha rotina, consegue aproveitar as dicas e as receitinhas que eu passo, não deixa de curtir esse vídeo, se inscreve aqui no canal também, que eu tô sempre compartilhando um pouquinho da minha rotina com vocês. Lookinho da Shein, se tiver disponível, eu deixo o link aqui embaixo pra vocês também. Eu sei que tem gente que acha brega, né? Meia comprida nas canelas, mas eu prefiro pra treinar, principalmente pra fazer o treino de corrida. Acho mais confortável. Bora começar esse dia, que tá bem bonito, por sinal. Vocês não vão acreditar, tava aqui correndo há quase 25 minutos, a energia aqui da academia do prédio caiu e a esteira não volta mais. Caiu, né? Desligou aqui o painel, agora eu não consigo ligá-la de volta. Vou finalizar meu treino então com abdominais, porque não vai rolar esteira mesmo. Ai, gente, que saco. Faltava, sei lá, mais uns 10 minutinhos pra eu terminar o treino que eu ia fazer hoje. Que eu estava fazendo, inclusive. Voltei, gente, não consegui finalizar o treino na esteira mesmo. Aí eu fiz 5 minutos de corda e uma série lá de abdominais pra compensar. E aí agora eu vou preparar meu café da manhã e tô a fim de comer alguma coisa salgada hoje, porque eu tomei aquele suco de uva, né, antes de treinar. E ele é natural, integral, mas não tem açúcar, né, mas ele é bem doce porque ele é bem concentrado de uva. Então agora eu pensei em fazer um pão, que eu já coloquei na air fryer pra deixar ele mais torradinho. Vou fazer um ovo mesmo na frigideira, e aí, peraí que eu vou virar a câmera. Ontem a gente pediu delivery, e aí eu escolhi um quibe assado e veio com coalhada seca. E aí sobrou, ó, vou colocar também no pão. Ela tá bem gostosa, natural, bem fresquinha, sabe? Então vou fritar o ovo na frigideira e espero que fique com a gema um pouco mole, que é do jeito que eu gosto. Vamos ver se vai dar certo. E esse é o pão, ó, 100% integral. Eu adoro essa linha do forno da Wickbold, é muito gostoso. Gente, meu ovo nunca fica bonitinho assim na frigideira, sabe, redondinho, ele sempre espalha.
Então, aí, o que, que eu faço pra tentar deixar a gema mole? Às vezes eu acerto, às vezes não. Eu deixo em fogo baixo e tampo a frigideira. E aí eu não viro o ovo de lado. Ah, eu tô gostando de colocar páprica defumada agora no ovo. Ficou muito bom. Dá um toquinho defumado mesmo. Pôr um pouquinho aqui. E vou fazer uma makezinha aqui bem de leve mesmo, que eu sempre faço só pra passar o dia. Eu tenho umas coisas de trabalho pra fazer agora na parte da manhã. E aí eu volto aqui pra compartilhar o meu almoço com vocês. Hora do almoço e vou mostrar aqui pra vocês o que eu já tenho pronto, que eu só vou esquentar. Se você vem acompanhando os meus vídeos de rotina, você já sabe que eu sempre tenho comida pronta na geladeira, né? Então, não tenho muito trabalho na hora do almoço. E se você chegou aqui agora, tem alguns vídeos aqui no canal que eu mostro a minha organização no começo da semana, como que eu preparo as comidas pra deixar tudo mais prático aí pra minha semana. Aqui eu tenho lentilha. Tipo lentilha em molho, igual feijão. E aí eu congelei as porçõezinhas. E aí esse potinho eu tirei um pouco mais cedo, então já descongelou. Dá pra esquentar no micro-ondas, mas sempre que eu descongelo, eu prefiro esquentar numa panelinha, sabe? No fogo mesmo. Às vezes quando eu tô com mais pressa, um dia mais corrido, eu esquento no prato mesmo no micro-ondas. Arroz integral com cenoura e brócolis. E aí eu falei pra vocês mais cedo que eu tinha pedido quibe assado ontem e sobrou, ó. Então essa vai ser a proteína da minha refeição. Aqui eu tenho salada de rúcula, que eu também já deixo lavada, guardadinha, pronta para consumo. E a laranja de sempre, de todos os dias, que eu como depois do almoço. Então vou esquentar esse daqui no fogo, esses dois no micro-ondas mesmo no prato, montar o meu prato e almoçar. Aproveitar enquanto a comida tá esquentando, e eu lembrei que esses dias eu recebi um comentário num vídeo meu de rotina. Uma moça perguntou se eu não tinha costume de beber alguma coisa enquanto eu fazia as minhas refeições. E não tenho mais, na verdade, né? Porque eu já tive, tipo, esse vício, assim, de precisar beber alguma coisa enquanto eu almoço, enquanto eu janto. Hoje em dia, só assim, se eu estiver comendo alguma coisa mais pesada, diferente, sei lá, uma pizza. Aí, se der vontade de beber alguma coisa, eu costumo beber água com gás e limão. Mas eu já tive fases que eu bebia refrigerante todos os dias, depois passei a tomar suco, aí copo de água. É aquela necessidade mesmo, sabe? Aquela sensação que eu acho que muita gente tem, de que parece que a comida não vai descer se não beber alguma coisa enquanto come, né? Mas hoje eu realmente não ligo, inclusive até não consigo, sabe, beber muito líquido enquanto eu tô comendo. E assim, eu não sei dizer se beber alguma coisa, por mais saudável que seja, né, junto com a refeição, é bom ou não, se é indicado ou não. Realmente não sei passar essa informação. Mas se for uma questão pra você, se você tá tentando diminuir, né, o consumo de líquido enquanto você come, a minha dica ou meu conselho é que tudo é questão de hábito. Se alguém falasse pra mim há 5, 6 anos atrás que ia chegar um momento da minha vida que eu ia conseguir comer um prato de comida sem beber nada pra acompanhar, eu não ia acreditar. E de fato, assim, hábitos fazem toda a diferença.
Por exemplo, a laranja que eu como todos os dias. Hoje em dia, se eu não como alguma fruta ácida logo depois do almoço, ácida não, cítrica, tipo laranja ou abacaxi, eu sinto muita falta. Parece que realmente falta alguma coisa para finalizar ali o meu almoço. Então, realmente, tudo que a gente faz com constância, com insistência, chega uma hora que acaba se tornando natural e acaba se tornando parte mesmo ali da nossa rotina, do nosso dia a dia. Olha que prato lindo, gente. Meu quibe ficou meio desmontado. É aquele quibe de forno, sabe? E ele tem castanhas também, bem gostoso. Então aqui a lentilha, o arroz que ficou escondidinho aqui embaixo da lentilha, salada de rúcula e a laranja. Gente, voltei aqui pro meu lugar do dia de hoje, que é aqui no escritório. E sim, temos um varal belíssimo aqui de fundo, que eu estou ignorando ele já faz uns 2 dias. E vou continuar fingindo que ele não existe. E aí, queria compartilhar com vocês uma coisa bem legal que tem acontecido nesses últimos dias. Eu não sei se vocês que me acompanham aqui no canal também me seguem lá no Instagram. Mas quando eu comecei aqui o meu canal no YouTube, eu não tinha muita pretensão de migrar pro Instagram. Lá no meu Instagram, eu sempre fui muito discreta, nunca nem apareci, assim, falando, sabe, em vídeo, nem nada. Sempre gostei de compartilhar as minhas receitinhas, mas sempre, assim, por foto ou então num vídeo bem rapidinho. Inclusive, tem um destaque lá no meu Instagram de arquivos, assim, de 3 anos atrás, até mais, que eu já gostava de compartilhar as minhas receitas ou os meus pratos. Mas sempre dessa forma, assim, só compartilhando mesmo com os meus amigos pessoais. Por muito tempo a minha conta foi fechada, não era nem pública. Eu acho que eu abri esse ano mesmo, quando eu comecei aqui no canal. E aí, quando eu decidi começar aqui com o canal, começar a compartilhar minha rotina e tudo mais, meu foco sempre foi aqui no YouTube. Eu não tinha intenção de levar isso pro Instagram, porque eu acho que são redes diferentes, formatos diferentes, e eu sempre gostei muito do YouTube, consumo muito YouTube, e enfim, decidi compartilhar por aqui mesmo. Faz uns 3 meses que eu comecei a compartilhar vídeos no Reels lá no meu Instagram. As mesmas receitas que eu sempre mostro aqui pra vocês, eu aproveitava até o mesmo vídeo que eu fazia aqui pro meu canal, editava, recortava, fazia no formato de vídeo bem rapidinho, né, e soltava lá no Reels. Mas na intenção de linkar mesmo as duas redes, né? Porque eu tô sempre divulgando aqui o meu arroba do Instagram pra vocês. Então, era mais uma forma de quem chegasse no meu Instagram através do YouTube ia se deparar com os mesmos conteúdos aqui do YouTube, né? De alimentação saudável, receitas práticas e tudo mais. Só que aí, gente, os meus vídeos começaram a viralizar lá no Instagram. E eu não tava esperando por isso. O primeiro foi aquele crostini, que eu já mostrei aqui algumas vezes pra vocês, que eu faço com tapioca. Eu comecei a compartilhar despretensiosamente esses vídeos lá no Instagram e, gente, começou assim a alcançar uma galera muito grande. Tudo começou pelo vídeo do crostini, que eu compartilhei lá. Teve muito acesso, muito compartilhamento. Aí depois eu postei aquela receitinha da torta com iogurte, que eu já mostrei aqui também em algum vídeo pra vocês. E desde então tá tendo muita visualização, quase 2 milhões de views já. E aí, enfim, compartilhei outras receitinhas, todos os vídeos que eu tenho postado estão muito bem acessados. O Instagram entrega muito bem esses vídeos. E aí, com isso, começou a chegar muita gente nova no meu Instagram. Tipo, seguidor mesmo, sabe? Sei lá, de um mês pra cá, foi coisa muito rápida. Eu não sei nem se eu posso dizer que viralizou, mas assim, pra mim é muita novidade isso, sabe? Só sei que de 2 meses pra cá, eu conquistei mais de 10 mil seguidores lá no meu Instagram. E assim, eu tô bem surpresa. E claro que muito feliz também, né, por ter alcançado tanta gente dessa forma. E as pessoas têm gostado das receitinhas, têm compartilhado, comentado e tudo mais. Como eu falei, o meu foco sempre foi o YouTube. A minha intenção sempre foi tentar crescer o meu canal aqui, para depois, num futuro, levar isso de forma muito natural pro Instagram. Ou até mesmo eu imaginei que as pessoas naturalmente iam me acompanhando aqui no YouTube, ia despertar curiosidade de entrar no meu perfil do Instagram.
e acabar ficando por lá também, mas não ao contrário, sabe? Eu não imaginei que o meu Instagram ia crescer dessa forma tão rápida, que eu não tô sabendo nem lidar. Inclusive, se você não me segue no Instagram, eu sempre deixo linkado aqui embaixo. É só clicar, vai direto pra lá. Dá uma passadinha lá, confere esses videozinhos que eu tenho postado por lá, que estão bem legais, por sinal, porque eu gosto muito de edição, sabe? E eu tenho aprendido a cada dia a editar melhor os vídeos. Também tento melhorar a cada vídeo as gravações, né? Tento entregar qualidade, tanto lá quanto aqui. E agora eu consigo, de fato, assim, enxergar um futuro profissional com isso, sabe? Mas só queria dividir mesmo com vocês essa experiência que estou vivendo aí nos últimos dias. Ah, e pra quem tem curiosidade, eu acho que eu não atualizei mais sobre esse assunto aqui, né? Em alguns vídeos de rotina, eu falei pra vocês do meu processo de monetização aqui do YouTube. Eu não falei mais nada porque eu tô esperando chegar. Eu não lembro se eu comentei isso. Em um dos passos da monetização era receber uma carta aqui por Correios, né? Aqui na minha casa, com um número de PIN para eu poder cadastrar minha conta bancária e começar a receber o dinheiro aqui do YouTube. E aí, por isso que eu acabei não comentando mais nada aqui, porque eu tô ainda aguardando, né, chegar essa cartinha. Já faz umas 2 semanas, eu acho, que eu recebi um comunicado que eles haviam me enviado. Parece que demora mesmo, então tá dentro do prazo. Então, eu tô aguardando receber. É um procedimento assim mais de segurança mesmo, sabe? Para eles confirmarem o meu endereço e aí vai ter um código de PIN, né? Um código de segurança para eu poder ativar e passar para o próximo passo, que é cadastrar minha conta bancária e aí começar a receber a monetização aqui do YouTube. Mas enquanto isso, meu pagamento está retido. Mas assim que eu tiver novidades e atualizações, eu compartilho com vocês também. Gente, mais um imprevisto para o dia de hoje. Mais um porque de manhã teve a queda de energia lá na academia, né? Tá rolando a mudança da empresa que fornece o gás aqui para o condomínio. E aí, desde segunda-feira, que essa nova empresa tá indo de apartamento por apartamento para fazer uns testes no gás, verificar se precisa de algum reparo, manutenção, enfim. E aí hoje eles vieram aqui no nosso apartamento. Eles chegaram aqui, eram umas 2 horas da tarde. Agora são 4h30 e eles não foram embora ainda. Parece que deu um probleminha no nosso gás, nesse teste que eles estão fazendo. Eu não sei direito o Thiago que tá lá acompanhando, mas parece que vai demorar mais um pouquinho para eles terminarem esse procedimento. E aí eles estão lá na cozinha, então tô sem acesso, né, àquela parte. Também estamos sem gás. Torcer para eles conseguirem fazer o que precisa ser feito hoje e a gente não ficar sem gás até a noite, porque eu tinha me programado para fazer 2 receitinhas para vocês, uma agora à tarde, né, para o meu lanche da tarde e outra para janta, mas pelo menos agora não vai rolar nada. Até pedi para o Thiago trazer uma banana para mim, que eu tô morrendo de fome. E bom, vamos ver, né? Mais tarde eu volto aqui para atualizar vocês. Mas se a gente ficar sem gás, eu vou dar um jeito, vou inventar alguma receita que não precise de gás para compartilhar aqui com vocês. Gente, mais de 6 horas agora e acabou de terminar aqui a manutenção do gás. Teve que fazer uma. Ai, gente, eu não sei direito o que que é, ó, mas teve que colocar esses canos aqui dentro dos armários. E aí fez uma pequena bagunça aqui na cozinha, né? Então terminei de limpar agora. E é isso, pelo menos estamos com gás e vai rolar receitinha. Vamos então para o preparo da janta. E tô a fim de fazer uma receitinha assim rápida, prática, porém gostosa. Já até sei o que eu vou fazer. É um bolinho que eu sempre faço. Tô até na dúvida se eu já mostrei aqui em algum vídeo. Bom, se você assistiu algum vídeo que eu mostrei esse bolinho, comenta aqui embaixo porque eu não tô lembrada. São só 3 ingredientes. E são esses os ingredientes. Vou usar batata doce, mas pode usar batata inglesa, mandioquinha, mandioca. Vou cozinhar bem até ficar naquele ponto de amassar, sabe? Brócolis e atum enlatado. O brócolis eu também vou cozinhar por uns 2 minutinhos. Ele tem que ficar al dente, tá? Não pode ficar muito mole. Tô cozinhando tudo junto aqui, tá? A batata eu descasquei. E aí coloquei em pedaços pequenos para cozinhar mais rápido.
Aí a hora que der 2 minutos eu tiro o brócolis e espero terminar de cozinhar a batata doce. Já amassei a batata doce com garfo mesmo, foi super fácil. E já piquei o brócolis também, então vou misturar tudo. Vou pôr o atum também. O atum, eu tirei um pouco da água dele, tá? Se o seu for em óleo, é bom tirar também um pouco do óleo, pra não influenciar no ponto aqui do bolinho. Acho que ficou pequeno meu prato, né? Ah, gente, mas vai ser aqui mesmo. Eu me recuso a sujar outra louça. Aí agora a gente pode temperar, e tempero é a gosto. Eu gosto de usar orégano, um pouquinho de sal e páprica defumada. Ó, gente, uma dica. A batata doce não pode ser muito pequena, tá? Ela tem que ser num tamanho de médio a grande. Porque senão a gente não consegue fazer os bolinhos mesmo na mão, vai ficar difícil. Eu acho até que a minha tava um pouco pequena, poderia ser um pouquinho maior. E eu também esperei esfriar um pouquinho, pra ela ficar um pouco mais consistente. Bom, misturei bem, agora eu vou passar um pouquinho de azeite na minha mão e vou fazer os bolinhos na mão mesmo. Bolinhos feitos, e eu vou assar na air fryer, tá? Porque eu acho mais prático. Mas se não tiver air fryer, pode ser no forno. Ou então, se não quiser ligar o forno, dá pra fazer na frigideira também. Coloca um pouquinho de azeite e aí vai colocando as bolinhas. Só que daí eu acredito que tenha que amassar, sabe? Tipo hamburguinho. Vai dar certo também. 10 minutinhos na air fryer por 200 graus. E olha essa belezinha. Gente, ficou lindo, né? E fica muito gostoso. Se você testar aí na sua casa, depois eu quero que você volte aqui nesse vídeo, comente aqui embaixo e conta pra mim o que você achou. Então esse vai ser o meu jantar, bolinho com salada de rúcula e as sementes que eu como. Gente, meu dia está chegando ao fim. Ainda tenho que editar esse vídeo pra já soltar amanhã mesmo pra vocês. Então vou me despedindo por aqui. Obrigada se você assistiu até aqui. E se você gostou de acompanhar mais um conteúdo de rotina, não esquece de deixar o seu like ou um comentário aqui embaixo. Eu tô sempre interagindo com vocês. Um beijo especial e até o próximo vídeo.